Bom dia, bom dia, bom dia, graça e paz, gente, deixa eu colocar os comentários aqui, e aí como que está vocês, povo de Deus, já tá cheio de gente aí, hein, que benção deixa eu só mudar aqui meus comentários pra eu poder prosear com vocês, esses dias eu fiz sem comentário, não ficou bom não, não gostei não, melhor tá proseando com esse povo, né? não não faz sentido. E aí, gente? Tudo bem? Eu tô com a voz de locutor. Né? Ó que voz top, não? Meu Deus. É, tô meio rouco aqui. Estão me ouvindo bem aí, gente? Como é que tá? Deixa eu ver se os comentários funcionou. Quem chegou por aí, deixa o seu like, compartilha, manda nos grupos então, Kelly, tá muito frio aqui, não? Eu acho que é eu mesmo que. Ontem eu já estava com a voz meia. E, o... e essa semana nós temos dois treinamentos. Eu já estou preocupado, porque tem dois treinamentos essa semana, né? Nós temos um treinamento sexta-feira sobre o rápido sobre o rápido dos vencedores. E depois nós temos no sábado a primeira, a primeira sessão que nós vamos fazer sobre inteligência emocional. Vai ser uma imersão. Estou super animado para nós romper, Vou ver muitas pessoas decolando. Anotem isso daí que o irmãozinho aqui está dizendo. Daqui cinco meses, seis meses, vai ter muitas pessoas. Muitas pessoas aí que vão estar decolando na vida. Pode ter certeza. Nós vamos começar um treinamento fantástico. Ah, apareceu aqui. Deixa eu colocar aqui, tirar o modo estúdio, Evanice Alves, a mãozinha ali é meio que parecendo não um pare, né? Tudo bem, Evanice? Emanuel da Silva Teixeira, povo de Deus, ótima semana, o Jeremias, paz de Deus, irmão Daniel, bora para mais uma semana abençoada, Jeremias, mandamos uma mensagem para você, eu acho que a Aline falou contigo, né? Espero você lá no treinamento com a gente, hein? Espero você lá conosco. E prepare para novos ares, cara. Tamo junto. Ezequiel. Ezequiel, nós ficamos felizes de ter o irmão Ezequiel no nosso treinamento também. E a minha esposa que me chamou até para falar sobre isso. Ela estava é, na sala de treinamento que nós fizemos, né? E ela falou, nossa, eu fiquei muito impactada. O, o Ezequiel, o irmão Ezequiel, ele teve um acidente. E não, não conseguia escrever porque hum, é destro, né? E ficou impossibilidade de usar a mão direita. E aprendeu, ou vice-versa, alguma coisa assim. E ele aprendeu a escrever com a outra mão para poder acompanhar as lives que eu faço, para poder anotar aqui é, os textos bíblicos e tudo. E isso, né? Glórias a Deus por isso. Que bom que isso está te motivando a você ir para frente. Bora, tamo junto. A Tânia Barbosa, se eu não estou enganado. Ah, é essa mesmo que eu falei. É tu que eu falei que era o S. <laughs> Também está no treinamento com a gente. Eu acredito que está, né? Também vai fazer a imersão emocional. Seis meses aí de interação junto com a gente. A Maria Solidade. Graças a paz, Daniel. Amém. <laughs> Perdoe aqui, gente. Parece esses VIP garrento, né? O que eu falo é: eu tenho um tio. Ah, meu Deus do céu. A vida dele era fazer isso aqui. A Maria Soledade também está lá no treinamento com a gente. Aquele Gales também. Bom dia. Aquele também vai fazer. Irmã Rose. Pois Deus. Elisandra. É Elisandra? Ou Cassandra? Eu acho que é uma irmã Cassandra que vai fazer com a gente, né? Bacana. Luziran Andrade. Ótima semana. Deixa eu cumprimentar mais quem está por aqui. Rian, paz de Deus. Pequenos detalhes, bom dia. <laughs> Graça e paz. Aline, que está sempre aí no suporte. Sou novo por aqui, o Rian está dizendo, né? Gostaria que você falasse sobre a Santa Ceia. que na CCB é só uma vez no ano e nas demais todos os meses. É, o mais correto aí, o mais correto em questão da Ryan. o mais próximo em questão de datas e de o, o, a lacuna que tem entre o espaço que tem entre uma ceia e outra, então a igreja que está mais próxima disso, pelo menos que eu conheço, é a igreja católica, é a que está mais correta. Em questão não da forma de tomar, se toma certo, se toma errado, não é essa questão, mas do tempo, por quê? O que, que a palavra diz? Compartilhem aí comigo, o que, que a palavra diz? Em quanto tempo nós... Eu, eu sei que tem vários aqui que já aprenderam isso comigo nos treinamentos, já sabem, né? O que, que a palavra diz de quanto em quanto tempo devemos tomar? Vamos ver se alguém coloca aí pra gente. E aí eu já respondo você. Bruno Silva também tá aí. Luísa Lima, Paz do Senhor. Amém. Marlene Moraes Barbosa. A Kátia Fernandes de BH, Contagem, Graça e Paz. A irmã tava no culto ontem. Que bom, né? Eu acho que é lá que a voz acabou o restinho que tinha, viu, irmã? Edneus Oliveira, Graça e Paz. Deus abençoe, irmão Kátia Fernandes, pelo feedback, Maria Solidade, vamos levar essa imunidade aí, irmão, você não pode, <laughs> pois é, <laughs> e Deus preparando, essa conversa aqui, nós, é os drives mental, né, é, é os modelos que nós já trazemos, eu gosto muito disso daqui, gente, tem uma coisa aqui, que... Nortei a minha vida é isso aqui, ó. É isso aí. Se tem uma coisa que norteia a minha vida é isso, bora pra cima. Não dá tempo para ficar chorando, reclamando <laughs> pela vida, pelo dia, pela família. Precisa ir pra cima mesmo, todos nós. Pra cima daquilo que foi proposto a você, a mim. Eu... Compartilhando com os irmãos, nós já temos 45 pessoas, embora só temos 22 like aí ainda. Gente, é, esses like é importante porque outras pessoas se achegam à nossa live para fazer parte dessa família aqui e nós compartilhamos só sobre Jesus, sobre crenças e padrões. Falar um pouco, talvez, hoje de festa junina. Vocês queriam tanto falar sobre festa junina? Mas olha só. <laughs> Perdoem, gente, mas não tem jeito. E sem, sem ser essa semana agora, quarta-feira agora, a outra quarta, eu vou estar indo para Portugal. E eu quero continuar as lives com vocês para que nós possamos continuar falando e eu quero mostrar os lugares lá onde eu estiver em Portugal. Não sei se eu vou para algum outro país lá também. Eu vou estar por 17 dias lá. E eu não vou ficar sem falar com vocês, sem estar interagindo aqui nas lives, eu vou continuar. Só que lá. Então, Provavelmente eu esteja só com o celular. Eu vou estar com o notebook, com câmera, microfone. Mas dependendo do lugar que eu esteja, é, que, eu, que eu estiver, que eu esteja, que eu estiver, eu não consigo fazer do notebook. E eu quero mostrar os lugares para vocês lá. Vocês que estão comigo aqui, <laughs> sempre acompanhando, eu nunca fui para lá. Eu quero conhecer um pouco dessa cultura, é, trocar ideia um pouco, ver os pensamentos, e eu quero compartilhar com vocês. O que eu, a viagem, quando eu estiver lá, onde eu estiver. Só que eu não consigo fazer isso pelo YouTube. Porque aqui são vídeos mais longos. Então eu vou fazer pelo Instagram. Aline, se puder, Aline. Deve ter um link aí do meu Instagram. Eu acho que na descrição aí tem. Eu posto pouca coisa lá. Mas agora eu estou começando a ficar mais frequente lá. E se vocês quiserem estar lá no Instagram comigo. Porque. Há algumas lives eu acredito que eu vou conseguir só fazer pelo Instagram. Entendeu? Por estar com o celular, eu acho que vai ser mais fácil. Então, eu acho que seria legal se vocês estivessem lá, porque aí a gente consegue conversar. Eu vou fazer. Imagina, eu vou estar tá fazendo stories lá todo dia. E eu vou estar lá no Instagram. Então, se você estiver lá, às vezes você já está lá, né? Então, a gente. Mas eu não vou deixar de fazer as lives e de estar com vocês, ok? A coroinha e o cérebro aqui irmã Isabel, <laughs> ok, bora pra cima, isso aí, Graça Paz, Francisca, Silvana Silva, Ezequiel, Maria do Carmo, Rodolfo, Fontoura, Kerem Macedo, Bruno Silva, não sinto mais prazer em estar na CCB, não sinto mais prazer de estar dentro do culto. A questão. Ah, deixa eu colocar o link aqui que a Aline mandou para mim. Ó, oh, gente, o link do Instagram. Se vocês quiserem ir lá pra acompanhar. Pra estar junto, né? Não é. Só pra, pra poder acompanhar o que eu vou viver pra lá, pra aquelas bandas. E. Se você não está mais feliz na CCB. É. A pergunta que eu sempre faço nos treinamentos: O que, que te impede de você viver a sua vida extraordinária que Deus tem proposto a você? O que, que te impede? Você já sabe que para você não tá legal. Você já sabe que você não está feliz na CCB. A pergunta não é essa, porque isso você já descobriu, legal. Agora, o que que te impede? Faz uma lista, coloca aqui para mim, eu te ajudo. Quais são os seus impedimentos? Me, me mostra quais são os impedimentos que te impedem de que você viva a sua vida, porque você quando foi projetado por Deus e você foi colocado nesse mundo, Deus não te colocou para viver enquadrado em nada, mas ele colocou para você viver a sua história. E a sua história pode ser que em algum momento faz parte da sua vida você está em determinados lugares. Mas fale para mim o que que te impede de você viver a sua vida. Comunhão com Cristo. Ah, sobre a ceia, né? <laughs> Na Bíblia creio que não diz. Como eu faço para participar do culto? Irmão, procura aí. Os cultos ficam gravados lá. Chama é Comunidade. Somos livres em Jesus. Comunidade. Somos livres em Jesus. Se alguém tiver o link, coloca aí para a irmã Silvana. E aí todos os cultos nós transmitimos. Mas é mais interessante do que você está nos cultos. Se você quer acompanhar, você está no grupo que nós temos da comunidade, que ali a gente compartilhamos todos os links dos cultos. E quando você entra pelo Zoom, então você consegue acompanhar o culto todo. No YouTube você só acompanha o momento da palavra. A ceia, deixa eu falar para vocês. A ceia, gente. O que que acontece? A ceia, o que a palavra diz? Todas as vezes que vos reunir, fazei isso em memória de mim. Todas as vezes. Então, seria para nós, todas as vezes que nós nos reunirmos em culto, nós é, celebramos a ceia. Ok? Então, isso ficou como que se fosse algo aberto para que cada um entendesse a forma de fazer. Mas o mais correto seria. Existe mais correto e menos correto? O correto seria um exemplo: todo domingo nós partirmos o pão. Todo domingo de culto nós partimos o pão. Quem faz isso é a Igreja Católica. Então, a ceia. Um ano, gente, é um absurdo, né? É um absurdo. Porque você toma a ceia, vamos pensar, em junho. E aí você. Deus te leva para glória em dezembro. Você tá seis meses sem ceiar. E aí, você teve vacilos, dificuldades depois de três, quatro meses, a ceia serve para você se alimentar do corpo de Deus. Então, na comunidade nossa, nossa, onde nós congregamos? Nós fazemos a cada três meses. Mas a intenção é trazer para uma vez por mês. Mas como nós fazemos um dia especial e tal, então conseguimos fazer a cada três meses. E eu já estou achando uma demora é, grande para a gente estar ceiando. Rodolfo Fontoura. Graças a Deus, irmão Daniel. Assisto todas as lives, aprendi muito. Já que no... o que não aprendi em 30 anos, aprendi em um mês. Abraço, fraterno. Cascavel, Paraná. Tamo junto, irmão. Vamos falar um pouquinho sobre reino e salvação? Um, um... Maria de Lourdes. Pai de Deus, irmão. Três Lagoas. Estou no treinamento. Maria de Lourdes. Nós estamos muito felizes que a irmã e a sua filha, né? A irmã Maria de Lourdes que. <coughs> Vai participar dessa imersão. E eu digo para a irmã, se prepare, porque vai ser algo profundo. Eu vou estar lá no, no grupo, essa semana a Aline já está adicionando vocês nos grupos lá, no grupo exclusivo, eu vou estar falando para vocês como que será sábado a nossa interação, e vai ser muito legal. Dog da Lili. Eu, estou oh, até o Dog da Lili tá aqui com a gente. Ó oh, que beleza. Dog da Lili, seja bem-vindo. Tô vendo que é a Elisa, tá? Tô brincando. Sou Elisa de Campinas, minha irmã que está me apresentando você. Elisa, você abriu o olho, hein? você pode arrumar um problemão. Você pode arrumar um problema. Porque aqui você vai começar a pensar, Pode ser que você já venha pensando, mas aqui você vai ser é, in, in, incentivada a você desenvolver o pensar, raciocinar, perguntar, interagir. E isso normalmente nos tira de uma posição de submissão e acaba trazendo algumas questões para nós. Patrícia, mas Elisa, seja bem-vinda, viu? Satisfação de ter você aqui. Irmão, eu gostaria que falasse sobre a parte de tosquear os cabelos real significado no caso de que muitas igrejas diz sobre não poder cortar as pontas dos cabelos é eu não sei se há é muitas igrejas né Patrícia mas algumas sim gente clica no like aí se você quer ajudar o canal você Pode fazer um super chat para ajudar a nós manter esse trabalho. Também um pix, o que você para você faz sentido. Se para você tá sendo abençoado, nos ajude a manter esse trabalho, para que nós não venhamos a parar esse trabalho, OK? O véu e o cabelo. Eu vou ser bem bem objetivo, Patrícia. O véu e o cabelo. É claro que ali é uma questão muito cultural de aos Coríntios. Então, o que, que não pode? Bem, bem rápido assim. O que, que não pode? A mulher tanto se vestir e o cabelo ser como homem, para que você não confunda uma mulher como um homem, e um homem ter o cabelo comprido e vestimenta e um tipo que você confunda ele como uma mulher. Essa é diferen a diferenciação que nós devemos ter, OK? Na época, o cabelo comprido era honra da mulher e submissão. Quando a mulher usava o véu, ou oh, Patrícia, quando ela colocava o véu sobre a cabeça, ela mostrava que ela era submissa ao esposo, ao marido. Submissa na questão cultural judaica e que ela fazia parte dos mandamentos da Bíblia. Ok? Então ela era submissa ao esposo. Simplesmente isso. E também. Quando a mulher não usava o véu, é porque ela não se submetia aos mandamentos de Deus. Então, por isso que você vê Paulo dizendo para que as mulheres usem o véu, e você vai ver também na mesma igreja, Paulo dizendo para que as mulheres ficam, fiquem caladas dentro do culto. Mas se tiverem que perguntar alguma coisa, perguntem aos seus maridos em casa. Por quê? Porque as mulheres ali. Era quase que um movimento feminista da época e estava começando a questionar muitas coisas, as mulheres falar e não era a cultura judaica ali do tempo e nem dos mandamentos de Deus, ok? Então, primeiro nós temos que entender isso que era para aquela época. Para aquela época. Mas em si o véu, o cabelo era pela questão da mulher ser submissa. Pode cortar o cabelo? Não pode cortar o cabelo? Falando para você, Patrícia, assim de uma forma bem, bem tranquila, gente, é, é o o mesmo Deus que ele salva o assassino, sabe? É, é, Falar alguém aí aquele aquele vamos supor aquele Lázaro, hum, não que Jesus ressuscitou, não. O Lázaro que morreu aí, é, que ele matou pessoas lá, ficou fugitivo, nem o Bob conseguia achar ele, lembra? Aquele cara, se meia hora antes da polícia encontrar ele ele confessou Jesus como seu Senhor? Ele está salvo. Como que esse Deus que salva um cara, que destruiu famílias, que assassinou pessoas, é, sabe, e ele vai ter uma barreira com você porque você cortou as pontas dos cabelos? É uma questão assim que, quando nós vamos entendendo um pouco quem é Deus e entendendo dentro da palavra, você vai rompendo essas coisas. Você vai vendo que a sua decência. É o que mais. Não é assim. Ah, Deus quer o meu coração. O meu corpo. Claro que não. Claro que não. Não é, não é, não é por aí. Ah, Deus só quer o meu coração. Então, se eu andar com uma roupa, no caso de mulher que tem mais essa questão. Se eu andar com uma roupa totalmente é, praticando a lascívia que é praticando, é, é, é despertando o desejo sexual em, outras, em nos homens e tal. Quando você coloca. Eu vou tirar o comentário aqui, porque eu não tô falando com essa irmã agora. Quando coloca uma roupa e dentro do coração o desejo é despertar o desejo em outras pessoas, sendo homem, que tem muito, né? Homem ou mulher e tal. Então é aí que Deus está olhando para você, é dentro do seu coração. É a sua real intenção, ok? Então as pontas dos, dos cabelos, para mim, não, não, não vejo sentido nisso. Biblicamente, não vejo sentido nisso tem problema deixar o cabelo comprido de forma alguma? Tem problema usar véu de forma alguma? Só não pode fazer disso, né, algo que seja necessário para você encontrar com Deus, para você se conectar com ele. Então, não, não, não existe fundamentação para isso, né? Isso são, são modos e costumes colocados pela igreja. Mesma coisa. É mesma coisa a questão <coughs> de mulher só pode usar saia. É, é uma questão, é uma questão de é... como que eu posso falar para vocês sem ma magoar vocês, né? Eu eu vi aí algumas reuniões da igreja que eu frequentava, hoje eu, né? Há um ano e meio aí eu estou em outra comunidade, mas é, quando eu ia na reunião do ministério, eu via tratando sobre esses assuntos. E acreditem, eu estive quase 10 anos no meio de reuniões é, regionais, todo tipo de reunião, né? Que a gente participava. E eu via esses assuntos sendo tratados da seguinte maneira. Se chamavam os mais antigos e ali eles conversavam. Devemos proibir? Não devemos? Pode usar calça? Não pode, pode cortar cabelo. E eles decidiam ali, entenda isso que eu tô te falando. Eles decidiam ali sem ao menos abrir a Bíblia. Sem ao menos, sem ao menos olhar para a Bíblia ou lembrar que a Bíblia existia. Simplesmente por uma questão. Nós somos diferentes. Nós somos diferentes. Pode ir em outro casamento e tal? Não. Não vamos permitir que a nossa irmandade faça isso. Isso me causava, assim, um coice de mula. Sabe o que é um coice de mula? Eu nunca levei, não. Mas eu imagino que o coice de mula <laughs> é forte. Eu vi um vídeo do rapaz levando um desse, meu Deus do céu. Ele chegou a decolar, né, do chão, sair do chão. Então, isso para mim era um impacto muito forte. Eu falava, e eu já vinha estudando há muito tempo já, né, há bastante tempo. Então... Eu falava, cara, não, não é possível, não. Por isso que eu tô aqui hoje, né? Esse esse propósito meu de estar no YouTube foi desenhado lá. Quando eu olhava isso e eu falava, o mundo precisa saber disso. Não, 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 não é possível. Eles estão condicionando multidões a passar frio, a não usar isso, a não fazer aquilo, porque eles acham, e porque se acham especiais. Não é esse assunto que eu queria. Né? Enfim, não tem nada disso, né? Eu não quero entrar eu deixar de entrar vamos falar então é é uma questão assim gente que é um absurdo e aí você vê uma grande com todo respeito eu não quero usar manada vamos falar enxame você vê todo esse enxame de povo esse bando de povo e só é acostumado e a não pensar né Vamos, vamos, vamos seguir, né? Jeremias. É o like, gente. Põe o, o like aí. Deixa o like aí. O Dog da Lili. A Elisa muda esse nome. ou oh, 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 Elisa, não, não vou lembrar de você aqui. A Tânia Santos. Ó, oh, sexta-feira, Tânia. Você tá lá no clube, né? Tô vendo a coroinha aí. Sexta-feira nós vamos ter a segunda parte do Rápido dos Vencedores, gente. Pensa num conteúdo top. Você saber quem vai ser raptado, que é o arrebatamento que nós é, aprendemos, né? E quando você entende quem realmente vai ser arrebatado e quem não vai, que não vai ser todos, que a igreja, a maior parte da igreja vai ficar, nós vamos entrar nesse assunto, vai ser horas ali, muito legal, sexta-feira, não faltem lá, ok? A Rosa Rodrigues, Portugal. A irmã já foi lá? A irmã é daí, de Portugal? A Nilza Santiago. Paz de Deus, irmão, estou saindo da CCB. Está sendo uma tortura com familiares ccbianos. Nilza, eu vou falar para você o que eu acredito. Eu acredito que só, somente Deus, para tirar alguém da Umbanda, do hinduísmo, do catolicismo, do de qualquer ismo Mas por que precisa tirar alguém do catolicismo? Você acha então que os católicos não vão pro céu? Não, não. Esse negócio de céu já ficou para trás há muito tempo. É questão de ir para o céu. Eu tô falando tirar de lugares e colocar em uma pessoa. Só Deus tira pessoas de lugares e coloca em pessoa. Me explica, decodifica isso. Só Deus tira pessoas de instituições e coloca essas pessoas na pessoa de Jesus, o Cristo de Deus. Então, é só Deus com a mão forte para nós estarmos inseridos dentro do corpo de Cristo. E nós somos igreja, e nós somos parte do corpo de Cristo, nós devemos estar reunidos, nós devemos sim estar congregando em uma igreja, somando na vida das pessoas, somando no culto, claro que nós devemos. Nós precisamos, é bíblico, não tem, ah, não precisa de igreja nenhuma, é porque não leu a Bíblia. A Bíblia inteira, o Novo Testamento, fala sobre isso. Então, mas, quando você está em um lugar e você fala, peraí, peraí, é a mesma coisa. Mas eu devo ficar ou eu não devo. Algumas pessoas faz, fazem essa pergunta, né? Em, em tal lugar, em, no, no lugar A, no, no lugar B. Vamos pensar que você ama o seu pai. Seu pai, pai terreno, seu pai biológico. Vamos pensar que você ama ele. Ok? Você ama ele. E aí você vai em um lugar e você vê pessoas que falam mal dele. Pessoas que. Isso com certeza vai te ofender. Ok? E quando nós não falamos sobre os méritos e aquilo que é de Cristo e transferimos isso para outras questões, é uma ofensa isso. Então, quanto mais a pessoa ela abre a mente, o que eu mais recebe é mensagem sobre isso. É impossível, a pessoa não consegue continuar. Então, tem que vencer, Nilza, tem que vencer. Se for casada, a única questão mais importante aí é o esposo, o marido. O resto, minha filha, o resto é parente. Sua mãe é parente, seu pai é parente. Às vezes seu pai pode ser ancião de 300 anos de idade. Aliás, ele pode ter vindo lá com Noé. Você tem que falar para ele o seguinte: tem que falar mesmo, papai, você já fez suas escolhas. Aliás, você escolheu casar com a mamãe. Escolheu onde você queria congregar. Escolheu. Agora é eu que tomo as minhas decisões. Vou te honrar. Vou honrar a sua vida, honrar você como pai. Agora, escolhas, Deus nunca mandou eu ter as tuas escolhas. Mandou eu te honrar, mas não nessas escolhas, ok? Então é você que tem que tomar conta da sua vida e família sua, você que está me assistindo, tanto homem como mulher, tem que parar. Eu vou mudar de comentário para vocês não, não acharem que eu tô falando com essa irmã, mas tem que parar de dessa questão. De, ai meu pai, minha mãe, a sua família, a tua esposa e o teu marido e os teus filhos, o resto é parente. Não, mas minha mãe, não, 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 sua família agora é você e seu marido, você e sua esposa, vocês ambos são uma só carne. Quando são uma só carne? Quando nasce os filhos, porque no filho, se você tirar o exame de DNA dele, se você examinar, as células, tudo vai ter você e a sua esposa, você e seu marido dentro do seu filho. Vocês serão uma só carne nele. Fisicamente é isso, ok? E vocês são uma família. Então agora você precisa romper muitas coisas para que a sua descendência viva novos ares e você passe o bastão para ela: foi legal estar em tal lugar, congregar, aprendeu, agora bora para cima. Bora, bora entender outras coisas e daqui 10 anos, 20 anos, 30 anos tem que entender mais ainda os nossos filhos têm que estar muito mais avançados do que nós estamos hoje, entende Maria de Lourdes? Isso, irmã Maria de Lourdes. Vocês vão comigo online. Vamos comigo online. Ó, tá aqui, ó. Esse link aqui eu vou deixar ele fixado aí, ó. É o link do Instagram, cadê? Tá aqui. É o link do Instagram. Ele tá fixado aí na mensagem para quem quiser estar comigo lá. Eu vou estar fazendo os stories. Vai 17 dias lá em Portugal. Tereza Cristina, graça e paz. Bom dia. Regiano Salgado, graça e paz. Ixi, meu Deus do céu, tem pergunta virada do trem aqui. Vamos lá. Luísa Lima. News Santiago. Eu saí da CCB há mais de três anos. E até hoje minha família tá lá. E me critica até hoje. Mas não vou ligar. Sou livre. <laughs> A Bíblia diz o seguinte, Luísa Lima: que quem sofrer esse tipo de coisa pelo nome de Jesus, se for pelo nome de Jesus, cada vez que te criticarem, você precisa dar glória a Deus, porque é uma forma de você ser recompensado. A palavra diz: todas as vezes que te caluniarem, confrontarem, xingarem, baterem em você, se for pelo nome de Jesus, você, você não vai ter salvação. Você já é salvo, você vai ter recompensa, pagamento. Aqui, ó, cadê o nome da irmã? Luísa Lima. Vem pra fila! Deixa eu ver aqui. Ah, você quis me servir de verdade, né? Você saiu. Ok. E a Maria te xingou. Pega aí uma coroa para ela. Ah, você sofreu aqui. Você chorou porque o povo falou mal de você. Falou que você tava com o demônio no couro, que você tava desviada. Dá mais uma coroa. Tá achando que coroa é coroinha em cima da cabeça? Coroa é pagamento. Ah, sofreu aqui. Dois anos perseguição porque estava professando o meu nome, dizendo que salvação não se perde, que eu era o Salvador e que a salvação era exclusiva minha. Tá, mais coroa. Coroa é pagamento, é recompensa, galardão. Ah, vocês deviam dar um, dar um coraçãozinho um glória a Deus aí para Deus saber que vocês estão felizes, né? Se eu sair da CCB, não sei aonde irei me reunir. Infelizmente, está tudo tão corrompido, eu prefiro ficar em casa por enquanto. É um pensamento muito pequeno, Bruno. Porque isso não está nas suas mãos. Se o Deus que chamou Abraão para sair da casa dele é o mesmo Deus que preparou para onde ele ia. Isso não está na sua mão. Só que o Abraão precisou sair para que Deus criasse um caminho. E a palavra diz: aquele que procura, acha, aquele que bate a porta, se abre. Ah, tá tudo tão corrompido. Fala pra mim as últimas dez igrejas que você conheceu. Lista aí para mim. De coração, lista para mim cinco igrejas que você conheceu. Cinco. Olha, eu fui visitar essas cinco igrejas aqui e vi que elas estão corrompidas. Eu vou te falar que você não foi conhecer, mas isso é algo que a mídia colocou na sua cabeça. Que tá tudo tão corrompido. O que que tá corrompido? Às vezes tem igreja na rua de trás da sua casa, uma igreja bíblica, e que Deus quer que você esteja lá, mas talvez você não foi conhecer. Ah, tudo tá tão corrompido. O que que tá tão corrompido? Você já foi conhecer cinco igrejas? Pelo menos cinco. Entende? Mas nós criamos um modelo mental, não, tá tudo. Tá... O que que tá corrompido se nós não conhecemos? Ah, mas porque o do chapelão lá, ele tem um jato, o, o Edi Macedo, ele tem não sei o quê. Ah, quem mais? Entende? Deus está abrindo muitas portas nesse planeta porque a obra é dele. Então procure, Bruno. Se você tiver conhecido pelo menos cinco, coloque aí para mim o nome delas para me entender. Deus me arrancou você se receber arrebentada, quase saiu morta, sem direito de funeral. É, irmão, agora, agora ia ter funeral, né? Vamos lá. Vamos aqui, ó, você tava no culto ontem? Mas seu nome lá esse aqui, é esse mesmo? <laughs> Madalena, Madalena, tu não estava no culto ontem, Madalena? Eu dei uma abisoiada lá e não tive lá, hein? Tudo bem, Madalena? Como é que está? Tudo na paz? Wellington, paz de Cristo. Jesus Guerreiro. Trabalhei a noite toda, mas vou, se possível, até o final da live. Vou entrar no modo imortal. <laughs> ativa aí, ativa o modo imortal aí. Regina 12, Pai de Deus, amém. Minha irmã perguntou se vai sair da CCB e falou, mas ela entende tudo. Mas mesmo que tenha erros, todas as igrejas, ela diz que precisa ter ordem, senão vira bagunça isso daí é, é o típico né é o típico de, de comentará mas é todas as igrejas é, têm erro né precisa ter ordem se você não romper com isso se você o mundo eu quero olha só é, você, é, era muito bom se o YouTube nos permitisse poder falar ao vivo né com vocês né é, não ter esse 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 pequeno Vale aqui, né? Esse, esse espaço de uns 20 segundos. Mas você precisa dizer, ok, amém. Qualquer coisa aí pra dizer que você tá vivo. Existe um desenho. É, eu assisto desenhos com meu filho. Aliás, eu gosto demais. Realmente eu não tenho assistido. Esses dias eu fui assistir com ele o Sonic. Mas ó. E a minha filha Giovana hoje ela tem 17 anos. E eu assisti muitas vezes com ela. Umas três vezes pelo menos. Eu assisti um desenho. Gente, presta atenção nisso aqui presta atenção você precisa prestar atenção nessa pergunta aqui minha irmã perguntou se vai sair da CCB e falou e falou mais enfim, mas mesmo que tenha erros como todas as igrejas ela disse que precisa ter ordem, senão vira bagunça à igreja, e eu assisti um desenho e quando eu assisti eu falei para minha esposa e aí ela falou, ah, mas você acha cada coisa em desenho mas olha só, tem um desenho que chama é top, gente, é top. Tira um tempo aí, volta a ser criança um pouco e vai curtir a vida e assistir esse desenho que o irmão tá te dizendo aqui. Chama Enrolados. Enrolados. É uma moça que ela tem um cabelão, tipo, não sei se é, tipo Rapunzel, mas ela tem um cabelão. O cabelo dela tem um poder e tal, mas o que, que é para você entender sobre isso que eu estou te dizendo. Essa essa moça, ela é presa em uma torre. E ela é condicionada a viver dentro. Não, você precisa entender isso aqui, gente. Não é possível que você não vai entender. Você tem que, tem que é, levantar a mão aí, dizer alguma coisa, porque isso aqui vai desbloquear você. O que eu estou te ensinando vai te desbloquear. E essa moça ela é presa em uma torre. Tem até um sapinho lá, um calango que vive com ela. E o que, que acontece? Ela é condicionada a ela enxergar que a vida dela tem que ser naquela torre, que ela não pode sair, porque na verdade ela acha que a mãe dela é uma bruxa. Preste atenção. E ela olha o mundo lá fora pela janela e ela tem desejo de conhecer. Eu não estou falando de pecado, sabe? Eu estou falando para pessoas que têm uma mente renovada, uma mente de Cristo, né? E ela olha o mundo e ela fala: ah, mas aqui é mais seguro. Porque ela foi condicionada a ter aquele pensamento. Até que acontecem algumas coisas, eu não vou dar spoiler aqui, mas você vai lá conhecer. E você vai ver que ela vai conhecer a verdade. E a verdade é libertadora. Mas sempre tem uma magia ali por meio, uns trem ali, e você vai entender que legal. Então, é a mesma questão nós. Olhando o mundo pela janela e falar: mas é, todo, todos os lugares têm defeito, né? Todos os lugares as pessoas são assim, né? Então, você é cheio de defeito, eu, nós somos tudo torto, precisando de alinhamento, gente. Entendeu? Então, preste atenção nisso aqui que o seu irmãozinho está dizendo. Assista esse desenho aí, ó. Chama Enrolados. Assista. Lembra da menina na torre? Que ela é condicionada a pensar que aquilo ali é o mundo dela. E ela está em uma torre. E algumas igrejas aí que nós estamos falando é igual uma torre. Está ali preso, ali, condicionado àquilo, olhando e dizendo: Não, mas as coisas são tão ruins, né? Precisa ter ordem. Precisa, precisa. E aí eu volto a te falar. Igual a irmã Lúcia da Silva. Me nomei pelo menos cinco igrejas que você foi, que você conheceu. Não é que você só passou, que você conheceu, que você entrou, vivenciou um pouco lá dentro para você experienciar. Porque a maioria que fala isso nunca foi. Irmão Daniel, poderia. Ô gente, bora, bora clicar nesse joinha aí e compartilhar essa live? Vamos? Vamos chegar a umas 100 pessoas aí? Bora lá? Se cada um compartilhar com duas pessoas aí. Irmão Daniel, poderia falar sobre aquela passagem que diz que a fé sem obras. Não serve, salvo se engano, está em, em Tiago 2,14. Fala que a fé sem obras é morta, né? É um texto que é muito... É... Parece que não, mas ele é, ele é complicado e complexo, esse texto. Então nós temos que analisar ele, o, o Rodolfo, entendendo ali qual fé e qual obra que está sendo dito ali. Porque a salvação é pela fé. E só importa que você creia para que seja salvo. E em Tiago tem uma contraposição a isso mas a fé sem obras é morta. Então, dependendo você pode entender. É, confessou Jesus como seu Senhor é salvo, mas em Tiago está dizendo que se as suas obras, se você não tem obras, então a sua fé é morta. Então, a sua salvação não valeu porque você não tem obras. Entende? Então, e isso não é real por quê? Jesus não depende das suas obras. Não depende das suas obras para você ser salvo, mas sim de você crer e acreditar que ele é o teu Senhor. Compreende? Então, ali nós precisamos entender o contexto dessa carta e a quem ele está dizendo e o que está dizendo. Só que se eu entrar nisso agora, Tiago. É, é Tiago? Não é Tiago? Tiago é o livro. É Rodolfo. Se eu entrar nisso agora, Rodolfo, nós vamos sair do, do que nós estamos prosseando aqui, tá? Mas é. Vamos, vamos fazer o seguinte: qual coisa você volta amanhã. Volta não, fica aí, né? Mas aí eu pego o versículo e nós damos uma. Fazemos uma exegese do texto ali, nós examinamos um pouco mais, tá bom? Rosemary, Daniel, o Dog da Lili, é a minha irmã, <laughs> verdade, verdade, irmã Rosemary, ah, o Dog, o dog da Lili, eu fiquei feliz que até o Dog da Lili hoje veio para live, gente, vocês estão vendo como que Deus está fazendo? Ah, a irmã, a irmã da Rosemary, ela veio, trouxe o Dog, até o Dog vai se converter hoje. Graça Soares, não sinto mais desejo de ir na CCB. Já há um tempo, não fui mais. E não estou indo também em outro sistema. Como fica para minha situação sem tomar C? -se? É complicadíssimo. Ao meu ponto de vista, complicadíssimo. Por que, oh, oh Graça Soares? Porque você não pode ficar sem estar na comunhão com o povo sem poder tomar ceia isso pode implicar se você está lá no clube de treinamentos sexta-feira agora nós vamos fazer a segunda parte do rápido e você vai entender se você estiver lá o como isso é complicado é, e pode implicar diretamente na questão de você se Jesus vier e você estiver desligado da comunhão não de tal igreja mas se você não estiver tomando ceia se você não estiver à mesa do Senhor isso pode, é só um pensamento e alguns pontos da Bíblia. Não tem nenhum ponto que diga: olha, quem não estiver tomando ceia não vai ser. Não é isso que eu estou dizendo. Mas eu acredito sim que pode ser um impedimento para que a pessoa seja raptada e seja arrebatada com Jesus no primeiro rapto. Na primeira etapa da segunda vinda de Jesus. Quem está lá no treinamento sabe do que eu estou dizendo, né? Estou muito confusa, muito mesmo, a e descobrir a verdade agora muitas coisas Irmão, mas fica fica tranquila vá devagar né vá devagar orando a Deus e as coisas vão se alinhando é não precisa né às vezes se desesperar Eu preciso sair preciso ficar preciso tem que ter paz tranquilidade começar a orar buscar o que Deus quer para você Daniel Couto graça e paz Eder Flávio bom dia Direto de Anápolis, Goiás, capital do nepotismo. Ah é, Isabel Massa. Irmão Daniel, Satanás tem livre acesso aqui na Terra ou se manifesta pelos inferiores? Sim, Satanás ele tem acesso, com toda certeza. Ainda tem. Ixi, cadê as mensagens? Sumiu tudo aqui o trem. E tem pergunta virada da gota serena hoje aqui, hein? Ó, Isabel, com que é? Ele, ele vai ser preso, ou oh Isabel. Ele será preso por mil anos. Mas ele ainda não está. Só que Satanás, ele não não, não vive aqui na Terra, né? Se você já fez o treinamento de reinos que está no clube lá, você já entendeu da, dos três reinos que tem. O primeiro reino lá de cima é o trono de Deus, o reino de Deus. O segundo é o reino das trevas, regiões celestiais. E o terceiro é o reino dos céus, onde nós vivemos. Então, aqui, é o que, que convive aqui? são demônios e entidades, espíritos menores. Satanás, ele raramente vem aqui. Por quê, Isabel? Três vezes, somente três vezes na Bíblia, Satanás se apresentou. Ele se apresentou no Éden, ele meio que venceu lá o Adão. Uma vez ele se apresentou na serpente. Segunda vez que ele se apresentou na Bíblia foi quando ele se apresentou na batalha com Jó. Perdeu para a honra e a glória do nome de Jesus. Terceira vez que ele se apresentou no, na tentação no deserto com Jesus, e Jesus rebentou ele, Jesus sendo homem, sendo carne, rebentou ele pela palavra, perdeu de novo. E na cruz ele foi derrotado, mas que ele se apresentou foi três vezes. Então, no ocultismo. Eu estudei muito estudo, muito, batalha espiritual e essa questão de ocultismo. Então, existe, principalmente na festa, nas datas de festa de Halloween, é, aparições dele em algumas. Mas é, é assim, são coisas, são questões é, que tem um preparo enorme para que, que ele se manifeste, sabe? E tem outros principados até o ar fica pesado falar sobre eu tô evitando falar sobre batalha espiritual, mas é, é os principados para você entender, o Isabel. Principados é como se fosse ou governantes de eras que é governou do ano 1000 até o ano 2000, é uma possibilidade dos principados governar ou o principado que governa sobre um continente, OK? Depois dos principados, tem as potestades, que é como se fosse um governo, né? Então, tem as potestades dos ares, que então domina o Brasil. E eu profetizo que quem domina o Brasil é Jesus Cristo, amém? Sempre tenho que profetizar isso e falar que nesses assuntos, tanto eu quanto você e a tua casa, estamos guardados debaixo do sangue de Jesus e pela autoridade do nome de Jesus. E isso para a glória de Deus. Mas. Existem as potestades que governam espaços menores, mas como se fossem países. Aqui no Brasil tem uma potestade. <laughs> né? Quem sabe aí, coloque o nome. Você sabe quem é. Né? é até colocam o nome de padroeira do Brasil. Né? É essa potestade. E depois você vai ter os dominadores, que já é uma escala menor, que vai governar alguns estados ou cidades e depois você vai ter as hostes do, do mal, que são espíritos dominadores. Então, que são um como se fosse o exército ali, sabe, comandado. E esses não têm nomes, eles seguem o nome do seu comandante. Então, é essa escala um pouco aí. É, isso nós aprendemos, quem estuda muito angelologia e demonologia, é essa matéria da teologia, e eu tenho estudado ela por anos e anos sobre isso. E é muito bacana ter esse tipo de conhecimento para que nós possamos defender nós, a nossa casa, enfim. Vamos lá. Ah, que legal! irmã Maria de Lourdes, seu filho tá aqui. Ele falou que vai ativar o modo imortal. Ele vai virar o Super Saiyajin aqui. É o Eliton, né? Mãe Daniel, explica, por favor, se possível, a parte de oração do Pai Nosso que estás no céu sobre não nos induza a tentação. Mãe Luísa Lima, eu sei que a irmã está todas as lives. A irmã pode perguntar isso amanhã para nós. Amanhã, às nove horas, nós estamos aqui de novo para que eu consiga responder outras pessoas aqui, tá bom? A irmã, não esquece de perguntar para mim. Edileuza, graça e paz. Edileuza. É o Emerson de Campinas. Nilza Santiago, sou casada. Meu esposo também saiu. Aham, uhum, então, Nilza. Então, pé na estrada e vai procurar o seu propósito. Vai procurar o que Deus tem para você. e Vai viver a sua vida da melhor forma que você puder viver ela aqui transbordar na vida de pessoas, né? Valdinei. Valdinei, eu acho que é o que comprou lá também o treinamento de inteligência emocional, né? Paz Deus, irmão Daniel. Depois que comecei a comprar seu canal, nem os hinos da CCB fazem mais. Mas não vai fazer, gente. <laughs> A questão é que, quando vocês começaram a acompanhar o canal, vocês começam a ser desbloqueados na questão emocional e na questão também espiritual. Então, é, é discernimento que vocês vão adquirindo, né? De Cristo. Sou do Rio de Janeiro, Daniel Couto. Irmão Valdinei, o Zino CCB me parece o mais bíblico que existe, pois é. Mas existe umas coisas que, né? irmão Daniel, orar sentado ou de pé durante um culto é mesmo normal? <laughs> Ô Rodrigo, me diga me olhe para mim. É, me explique um pouco mais a sua pergunta e eu vou procurar lá aqui lá embaixo para você me falar. Me explique um pouco mais o por que deveria se orar Ajoelhado e por que poderia ser errado orar sentado ou de pé. Eu não, não, não é crítica, irmão. Eu só estou querendo entender para que eu possa é, direcionar uma resposta melhor aqui. Ok? <coughs> Você fará, fará mais alguma live com o Fernando do Caminho de Damasco sobre algum tema? Não sei, Deus preparando a gente pode fazer sim. Mari Lúcia Assunção, bom dia. Olha só. Não, Bruno, mas é. E é bom nós ter esse diálogo aqui, para que os irmãos possam entender. Você disse lá que as igrejas, né? Estão. É, eu não lembro muito bem, mas. É tanta coisa errada, né, e tal, a ordem das igrejas. E eu perguntei para você, me lista cinco igrejas que você foi visitar e que você conheceu. A sua resposta. Eu gostei da sua resposta, pelo menos me ajuda aqui no conteúdo. Olha só, você está certo, Mundo Daniel. A mídia coloca muitas coisas na nossa mente. Fui infeliz nesse comentário. Vou visitar algumas igrejas. Eu até hoje visitei apenas uma Assembleia de Deus. Entende? E... É um cabra macho, né? Porque se é outro, nem fala, né? Fica quieto e nem fala. Então, e isso é bom para trazer clareza para os outros. Não é que você foi infeliz no comentário. Você comentou a verdade que você tinha até cinco minutos atrás. Até cinco minutos atrás, essa era a sua verdade. Mas quando você perguntou, eu pude te ajudar. E você decodificou e abriu uma lacuna dentro de você. Uma visão. Você olhou para uma janela diferente e falou... Poxa vida, realmente... Então, agora eu vou. Então, agora vai gerar uma atitude em você... E você vai conhecer e isso vai te gerar um resultado. E tudo isso que você vai viver a partir de agora, por que você vai viver? Tratando desse, é, desse assunto que nós estamos falando, por que que vai acontecer isso na sua vida? Porque você fez uma pergunta. Uma pergunta que você fez decodificou isso para você. E aí abriu a sua mente para você falar, poxa vida, é verdade, eu nunca fui. É, eu ouvi falar, mas eu nunca fui. E eu só fui em uma, em uma assembleia. Eu não conheço outras. Então agora você vai ter uma caminhada, experiências e talvez você mude a sua vida porque você entendeu algo que você ainda não entendia há dez minutos atrás. Entende a, a importância do conhecimento e das perguntas, né? Glória a Deus. O Pai e o Filho e o Espírito Santo não se corrompe. Amém. Hum. Elon, Gustavo, tamo junto. Tereza Cristina, glória a Deus. Marlene Moraes, me desintoxicando. aos... É, aí você falou tudo, hein, Marlene? Aí tu falou tudo, tudo, tudo mesmo. É exatamente isso. É desintoxicar. São vícios comportamentais que nós temos, gente, que nós precisamos ir nos livrando. Desintoxicando mesmo. Realmente é isso. Realmente é isso. A questão de você. Não estou falando para você sair e ficar, mas a questão de você buscar a palavra se torna um vício comportamental. Nossa, meu Deus, surgiu uma vaga no meu emprego, mas eu não sei se eu sou capaz de fazer isso, não sei se eu não sou. Eu vou buscar a palavra para ver que Deus faz. Errou. Errou profundamente. Por quê? Você pode ir no culto e falar: Deus, eu quero que o senhor me dê uma direção, mas principalmente você precisa você aprender a tomar a decisão. E como que você faz isso? Olhando, observando, decidindo e indo para o seu quarto em secreto, em oração. E o Pai vai falar com você e você vai sentir. E você não precisa. Aí depois, se você quiser, ah, eu vou ler a Bíblia, mas é você, precisa aprender a tomar decisões. Espírito Santo, você não vai buscar na igreja. Gente, isso aqui é tão importante, né? Ia ficar aqui com vocês umas par de horas aqui hoje falando, mas você não vai buscar o Espírito Santo na igreja, eu vou buscar uma palavra. É, ele está aqui. Como que eu preciso ir lá para buscar algo que ele está aqui? Ele está aqui. Mas então eu não preciso de ninguém, vou ficar na minha casa, não. Porque muitas coisas Deus vai fazer em conjunto para você. Mas você precisa aprender a ouvir o Espírito Santo que está dentro de você. Ivone Ribeiro, faz Deus, Mondriel. Pequenos detalhes, Tereza Cristina, obrigado pelas explicações de hoje. Amém. Estou sem congregar, mais atenta em todas as explicações. Fique mesmo, Teresa Fique muito atenta mesmo. Que bom. <laughs> Cadê as perguntas? Irmão, eu desde criança tive o um entendimento, você é o super saiyajin, né? De que nós, os filhos de Deus, não temos primos em Cristo, mas irmãos em Cristo. No entanto, frequentei outros ministérios, conheci, aprendi muito. É, pois é, não existe esse primo. Deus tem irmão agora? Eu gosto desse desenho dos faz sentido. O Lili? Faz todo sentido. Assiste de novo, até eu vou assistir de novo. É, às vezes, às vezes a sua irmã falou isso, ô Lúcia, por cuidado com você, por preocupação. É como um filho que trabalha numa empresa e ele fala, cara, eu vou empreender, eu vou fazer. Não que ele está certo ou errado, mas e o pai fala, nossa, você tem um emprego registrado, toma cuidado. Porque o pai, ele quer o quê? Que o filho não corra risco, ele quer que o filho fica lá, porque lá tá certinho, mesmo que ganhe pouco, mas ele lá ele tem o arroz, o feijão, ele consegue pagar as contas. Então, o pai quer ver o filho... Com segurança. O que a sua irmã muito provável vai querer, Lúcia, é te ver segura. Então, nossa, vai sair para outra igreja, vai correr risco de se machucar e tal. Então, pelo menos aqui está segura. É o sentimento de segurança. Barbershop. Sim. Já estudei muito já e sigo, né? outras teologias também. O Daniel, tô assistindo seus cultos online. Tomei ceia. Mesmo assim, preciso estar em uma igreja física? Não. Você precisa estar em uma igreja. Hoje em dia, Deus tem nos dado muita oportunidade de estar em uma igreja online, né? Em uma igreja online. Então você segue. Aí, se Deus te direcionar a uma outra igreja, né? Mas você precisa estar reunido com o povo. Como a irmã disse, né? você tomou a ceia. Isso é importante. Então você faz parte daquilo ali. Daquele mover. Então você faz parte. Tem um pedaço seu ali. Você faz parte desse corpo, entende? Dessa peda desse pedaço do corpo de Jesus. Olha lá, Aqui que os irmãos. tem muita pergunta, né? Por isso que agora que os irmãos tá falando sobre os enrolados. Bom, eu sou muito nervosa. Há anos vou à congregação e nunca fui calma. Era para ser calma indo para a igreja, né? Não, de jeito nenhum. É para você ser calma se conhecendo e estudando a sua personalidade e os seus comportamentos e por que isso é desenfreado em você. Se você é muito nervosa, irmã Lúcia, muito provável isso está ligado na sua infância. Muitas vezes você foi muito calada, não foi deixado você falar, não foi deixado você ter opiniões, sempre na posição de submissa e chega uma hora que aí você não permite mais que ninguém fale nada é você e acaba se irritando e isso tem ligação com a questão emocional não é questão espiritual pode até ter também uma ligação mas muito mais emocional tá bom a igreja não consegue explicar nem sobre Cristo irmão como que ela vai explicar sobre comportamento e vida emocional Pedro irmão sinto que nós recebeu o povo sempre angustiado triste meu Deus do céu você já ouviu aquele hino na face um sorriso na face um sorriso tentando ocultar sangue de Jesus tem poder do Maurício de Ana Dias um abraço para Maurício de Ana Dias não tenho nada contra mas meu Deus eu tocava <laughs> ai Deus angústia é que vocês às vezes é crente né e não, assisti, não, não ouviam esses com que é? era era hinos meu Deus do céu era muito era muito sofrimento Aline você tá aí Aline você também sofria muito, né? Era uma sofrência, meu Deus do céu. Nada de exaltação a Cristo, só de lamento, humano Só de choro. Só é, sim, o povo é colocado para para sofrer mesmo. A irmã tá dizendo que vou marcar psicólogo pra ela. Vamos lá, deixa eu ver quem mais chegou. Simone Silva. Simone Silva. É tu, né? Nós fizemos uma mentoria? Acho que foi tu, né? Simone Silva, que eu lembro, é. Olha lá. A verdade, como a decisão se depende da palavra. Faz cinco anos que estou sofrendo e a palavra nunca vem. É isso aí, gente. Estou de saída da CCB, na verdade CCP, Portugal. Eu fui a um culto da presbiteriana também. Vejo cultos online e todos oram sentados. Quero apenas ficar em paz, sabendo que ah sobre oração, não tem problema algum, irmão. Lembra de Jonas no ventre da baleia? A baleia do peixe grande, né? Como que você acha que ele orou lá, né? Existem muitas formas. Agora tem um momento que você vai se retirar para você orar. Eu muitas vezes eu oro sentado. Eu às vezes eu vou orar para dormir, às vezes eu tô chateado com alguma coisa, às vezes eu, eu já estou meio né, estressado com alguma coisa e aí eu vou pro falar com Jesus. E aí eu tô falando com Jesus, aí eu canso, aí eu pego meu travesseiro, coloco e o povo já tá dormindo normalmente, né, minha esposa. E aí eu coloco e aí eu sento e eu fico ali proseando com Jesus. Isso é uma benção, é uma benção. Mas muitas vezes eu venho pro escritório e eu coloco uma toalha ali e eu ajoelho, e vou orando, vou fazendo os BO, você já fez BO. Fazendo os BO com Jesus, contando as coisas para Ele, para ver se ele ajuda, né? Às vezes, quando cansa, eu deito, depois levando de novo, sabe? Então, é isso que nós precisamos entender: que não tem, né? Deus não tá nessa questão. Isso tudo é questão de rito, modo, costume, é, sentado é de pé, é, com cabelo comprido, com véu, sem véu, né? Isso tudo são coisas que nós fomos criando para nós. Deus está muito além disso. Contudo, que estamos ouvindo de tantas denominações que estão se corrompendo, melhor fazer é buscar Deus em casa, com o Espírito voluntário, procurar fazer a obra de Deus evangelizando. Eu digo, Jane Cleide, <coughs> e dificilmente você vai conseguir fazer isso sozinha porque Jesus não comissionou ninguém sozinho para fazer nada. Quando Ele mandou, Ele mandou setenta de dois em dois. Então nós precisamos, como Provérbios diz, né? Um cordão de três dobras, de duas dobras é mais forte do que uma só. Então no dia que você estiver enfermo espiritual e você precisar de uma oração de alguém, com, de alguém que ore sobre você com imposição de mão. Quando você não tiver força para lutar sobre alguma coisa e você precisar que alguém esteja lutando por você, como que você vai fazer? Quando você precisar de um abraço de um ser humano. Porque Deus é maravilhoso, mas muitas vezes você precisa de uma pessoa dizendo: Ô, ô Jane, tamo juntos não desiste não, eu tô junto contigo. Vai dar tudo certo, nós estamos junto. O ser humano precisa de ser humano. Então. É um outro problema. Vou sair da igreja e eu não quero mais igreja nenhuma. É um outro problema. É uma questão emocional isso. Precisa entender isso, desbloquear isso e falar. Agora que eu vou entender o que é o ser humano e ajudar mais esses seres humanos. Vou fazer parte de uma igreja, vou somar nessa igreja, não vou lá só para colher, eu vou para somar. Entende? Oh, eu acho que é a segunda pergunta que vem sobre isso, né? A oração do Pai Nosso. Vamos, convidar me dá pra gente falar amanhã, nove horas da manhã, nós vim falar sobre isso? Só que vocês têm que me lembrar, nas primeiras perguntas. Na sua opinião, como será o julgamento das almas que viveram antes de Cristo pelas obras? Eu expliquei sobre isso, aonde que foi? Ah, foi no último treinamento, eu acho. Foi na última live, foi no último treinamento que nós fez. Aliás, já está lá na, na plataforma. Todos, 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 só poderão ser salvos por Cristo. Não existe salvação sem Cristo, ok? Pelo menos do que nós acreditamos da Bíblia. Se Deus quiser salvar, pelo amor de Deus, né, gente? Nós não estamos aqui condenando, dizendo que alguém é salvo e que alguém é condenado, né? Mas é, um budista pode ser salvo, um hinduista. Um kardecista pode ser salvo? Então, isso não está na nossa mão, não tem como nós falar se alguém vai ser salvo ou não. Eu ia até falar um trem aqui, não vou falar porque vai escandalizar muitos, mas o que, que nós entendemos? Entendemos não, o que a Bíblia fala? Que sem Cristo, ninguém, não há salvação em Jesus Cristo. Só que Jesus Cristo está no plano da eternidade. Depois que a pessoa morre, ela entra no plano da eternidade. Eternidade quando começa e quando termina? Não começa e nem tem fim, é sempre. Então quando Jesus ele morre, ele entrega o seu espírito, leva o seu sangue ao Santo dos Santos e compra as almas. Então ele entra na eternidade. Então ele atinge com o seu sacrifício tanto quem vai morrer e quem vai acreditar nele depois da morte dele e antes, todos. Porque todos que morreram saíram desse plano, embora isso é cardecista, né? Fala, mas é espiritismo. Mas saiu desse plano, dessa atmosfera, desse corpo e foi para um outro plano, OK? E nesse outro plano você já não faz mais parte do domínio do sol. Você não faz mais mais parte da rotação da Terra que vai governar quantos dias tem um ano e quantas horas tem um dia. Então você sai desse plano, automaticamente você entra no plano da eternidade. Então ali o sangue de Cristo o sacrifício de Cristo atingiu toda a humanidade em todos os tempos Então como que vai ser julgada essas pessoas se elas creram na promessa que Jesus viria? Leia Gênesis 15:16 que você vai entender Sabrina Rodrigues graça e paz Amém Sabrina tudo bem? Lembrei da irmã lá do, do Instagram, hein? Das mensagens. Que Deus abençoe que nós possamos, quem sabe, aí trabalhar alguma coisa aí para levar a palavra e essas questões a, a muitas pessoas, a muitos povos, né? Jane. É, pois é. Aí, é, opinião, tá certo? Uma semana cheia de aprendizado. Família Jodas. tem mais alguns minutinhos aqui é, projeto de Deus graça e paz, meu Daniel, eu nasci no berço cristão permaneci na Assembleia de Deus até os meus 19 anos e depois me casei, mudei para a CCB pois estávamos em jogo desigual porque tudo dele é toda a família CCB é isso aí <laughs> olha lá faz o sorriso tentando ocultar a angústia na alma vontade de chorar, gente pelo amor de Jesus Cristo, né isso vai te deixando até a sua alma enferma tô te dizendo e aí junta em uma sala eu tô dizendo com conhecimento de causa, só uma vida junta todo mundo na sala o violão tocando e as irmãs chorando os irmãos chorando e Deus vai te ajudar e a prova vai te ajudar sim olha aqui pra mim Olha aqui, eu, eu, eu vou te ajudar você curar da prova. Se eu tivesse um estúdio, eu ia falar para a câmera, vem aqui de mim, deixa eu te ajudar. Eu vou te dar duas ferramentas que vai te ajudar você sair da prova. É um milagre, é um milagre e é assim fantástico para você sair da prova. Eu vou te dar uma enxada e uma lima. E aí você vai amolar essa enxada bem bonitinha. E você vai levantar às seis horas da manhã, você vai trabalhar mais do que os outros, você vai fechar a boca, falar menos do que os outros, ouvir mais, orar mais, buscar e estudar, entender quem é você, para onde você está indo e a prova vai sair da tua vida. Curou, resolveu. A oração e a profecia, Deus vai fazer, Deus vai fazer, eu não vou falar não. Eu não sou contra a profecia, eu não sou contra o dom, pelo amor de Deus, não estou aqui lutando contra isso. Rose Félix, cadê a Rose Félix que eu vi aqui? A irmã das quintas-feiras. Hoje da agonia ouvir esses esses avós, pois é, <risos> né? <risos> Olha lá, Aline. Oh, meu Deus, já ouvi os hinos avós para chorar, não é, Aline? E todas as visitas, praticamente, dos últimos anos, a Aline estava junto, porque ela é a esposa do Anderson, o Anderson e eu temos uma amizade assim, de muitos anos, e nós estávamos juntos, era, era a sofrência só. Pereira Macedo, eu não sinto mais necessidade de ir na CCB, porém o esposo vai. Você acha que devo ir acompanhá-lo para não causar contenda? Com toda certeza deve ir. Paulo diz que deve. Deve ir com certeza. Ter um comportamento sadio, buscar Deus, buscar estudar a palavra e o seu comportamento vai fazer as mudanças necessárias. Vai com ele, esteja com ele. Claro que se você vai pôr limites em algumas coisas, não deixe de buscar conhecimento, de entender. Mas acompanhe ele e, pelas suas mudanças, pelo seu comportamento, pela sua forma de agir, ele vai perceber uma diferença e você vai atrair ele para a sua sintonia. A Mariluz está dizendo que ama esse hino. Estou brincando. Simone Silva. Bom, tô orando para eu fazer esse treinamento. Vai me ajudar muito. Simone Silva, esse treinamento que nós vamos fazer, prepare. Pode preparar que nós vamos fazer algo. É... Fantástico. Vocês que entraram, aliás, quem não entrou e quer entrar ainda tem algumas vagas. É só falar com a Aline. Nós vamos estar seis meses desbloqueando crenças, essas crenças que colocaram, que foram instaladas, padrões, e você vai romper. Se fizer o treinamento, ler todos os livros, fazer os exercícios e cumprir o que é para cumprir durante esses seis meses, você vai decolar. Pode, Pode anotar isso. Ah, mas eu, eu não consigo tomar certas decisões, eu não consigo falar não, eu não consigo fazer o que é para fazer, eu fico procrastinando qualquer um. Nós vamos entender isso e nós vamos romper isso nesse treinamento. Vai ser seis meses comigo ao vivo, para nós tratar todas essas coisas aí. Quem quiser, tem um link aí abaixo aí, fala com a Aline, eu acho que ainda tem alguma vaga lá. Bruno, é, sou de. Cooperador de jovens da ICB, Igreja Cristã no Brasil. Nosso irmão Reginaldo Gomes. Deus abençoe a todos. Amém. Qual que é a pergunta da Sander Bertolini? Minha pergunta nunca é lida. Não fica braba, não, irmã. Fica braba, não. Relaxa. O Aline, acha a pergunta da irmã para me responder? Que a irmã tá brava virada uma onça aqui, ó. Manda, manda no meu WhatsApp aqui, particular, Aline. Qual que é a pergunta da irmã Sandra Bertolini? Acham aí, gente. não a irmã vai me pôr na mão de Deus. A gente brinca assim, gente, pelo amor de Deus, hein? Jesus diz: todo joelho há de se dobrar no céu, na terra e debaixo da terra. Ato de humilhação. Só as pessoas que têm dificuldade física não podendo, orar sentada ou deitada. É, essa aqui precisa, precisa. Como que pode é, esse versículo assim, né? Jesus diz: todo joelho há de se dobrar no céu, na terra e debaixo da terra. É, como que um joelho dobra no céu? Como que ele dobra no céu? Se é um corpo espiritual. Como que faz isso? Quando estiver no céu, é possível você dobrar joelho? O contexto desse texto é diferente. O que Ali está ensinando e falando é sobre a submissão a Jesus Cristo como Senhor. Todos Ali está dizendo que até ímpio, que odeia, é, literalmente odeia Jesus Cristo, vai ter que se dobrar perante Ele, é servidão e prostrando na questão de submissão a Jesus. Eu ia na CCA, mas quero algo que não lembro da CCA. É lá no treinamento, Simone. Lá no treinamento eu não vou falar nada aqui não tenho nada contra ninguém nem nada mas eu eu vou lá no treinamento eu vou falar abertamente sobre esses assuntos aí se for questionado a gente vai falar abertamente sobre isso lá que é uma sala fechada né vou carregar de orquestra eu acredito que meus irmãos servem a Deus A pergunta da irmã, da irmã que está braba igual a onça aí. Da Sandra Bertolini. Deixa eu ler aqui. Uma vez perdendo o reino por adultério, tem como conquistar o reino novamente? O adultério, Paulo diz o seguinte, que ficarão fora do reino. Os adúlteros e tal, e tal, e tal. Então isso, isso é perder o reino, né? Eu fiquei 20 anos fazendo o reino e eu perco o reino. Mas, como o reino é por obras, diferente da salvação que é pela fé, é como o reino é por obras, então é muito provável que você fazendo as suas obras e as suas obras sendo obras boas, ela vai pesar mais na balança de, da justiça de Deus e você vai adquirir o reino sim, ok? Não não esqueça disso. Tá? Se você estiver lá no, no, na sala de treinamento com a gente do clube e nós vamos falar. Essa sexta, agora, nós vamos falar sobre o rápido. É a Sandra, né? Sandra. Mas se você tem dúvida sobre isso, na, no próximo mês, nós vamos falar agora sobre o rapto. E no próximo mês, nós vamos falar sobre os vencedores. Aqueles que venceram, que é diferente de quem é salvo. É um, tem salvo que é fracassado, e tem é, salvo que é um vencedor, ok? Então, preste atenção. Entre lá. E nós vamos estudar o que são as obras dos vencedores. Existe na Bíblia, no mínimo, sete recompensas propostas àqueles que vão reinar, que é a forma de galardão. Tá certo? Agora, uma coisa eu falo para você. É, se uma pessoa passa por um caso de adultério, tal, tem um problema, confesse, se arrepende, volte para a cruz de Cristo urgentemente, coloque na cruz de Cristo... Todos os seus pecados, porque todos eles já foram perdoados, desde que você vá até a cruz de Cristo. E a partir desse momento, não volte mais a fazer o que fazia, não volte mais e caminhe fazendo obras de pedras preciosas, de ouro e de prata, que são obras de valor. Para isso, você precisa descobrir qual é o seu propósito, o seu chamado. Gente, isso aqui é muito importante, né? Não sei se vocês entendem isso aqui, não. Mas vocês precisam entender isso aqui. Maria Júlia, bom dia, boa semana. Como que eu vou cumprir meu propósito se eu não sei quem eu sou? Eu preciso saber quem eu sou, pô. Então você precisa, Sandra, saber quem é você e fazer as obras. O que você foi chamada para fazer sobre essa terra? Você nasceu para quê? Entende? Entende? Você precisa saber quem é você descobri. É fantástico quando você faz um treinamento e você tem clareza, fala, caramba, meu. pode fala caramba, pô, não, né? Vai falar meu. Olha, agora eu descobri para que eu fui feito sobre essa terra. E isso, sabe quanto que vale isso? Não tem dinheiro que pague. Porque quando eu descobri, tudo na vida fica mais fácil. Porque agora nada mais tem barreira e você não fica indo para 10 caminhos. Você só vai para aquele a qual você foi chamado e aquilo que você tem clareza que você vai fazer. E antes de você saber para onde você vai, você precisa saber quem é você. E isso você não vai descobrir na Bíblia, você não vai descobrir orando, você vai descobrir estudando e examinando quem é você. Espero que vocês tenham entendido. Olha só, gente, vocês sabem que nós estamos aqui para servir, né? Nós temos o clube de treinamento, nós temos o treinamento de inteligência emocional, que nós fazemos uma vez por ano, que foi aberto agora a inscrição. O link aí embaixo está aí da linha é só você chamar ela, conversar com ela, que ela vai explicar para você como funciona. Uma mega oportunidade para estar com a gente por seis meses. E amanhã volte com as perguntas aqui. Um abraço para vocês. Deus abençoe grandemente. Deixa aí a sua, o seu feedback, né? Poxa vida, compensou para você estar aqui, é, com o seu tempo aqui. Deixa aqui é para nós se serviu. Olha, continua. Para mim não, não faz sentido. Para mim faz, serviu. Deixa aí para gente, tá? O seu feedback que eu estou aqui com uma bandeja na mão para te servir. Vamos. E bora para cima, bora para cima fazer e conquistar o reino que está proposto para nós. Um grande abraço. Obrigado pelo seu tempo. Não deixa aí de deixar o seu like, o seu joinha. Tem o Pix aqui do canal para você que deseja ajudar esse trabalho e compartilhar também. Um abraço. Tamo junto.